Hello from above. Vamos voltar pra cima. De novo. Suna tudo! Na moral. Vamos ver o que isso aqui faz.
Você vai levar isso pra todo lugar? Pode ser. Ah, olha. A porta azul que não é porta. E um vaso de areia. Mas como é que eu vou alcançar? Saquear um templo sagrado, a gente podia sair logo daqui. Quando eu quiser sua opinião, garoto, eu vou pedir. Agora você pode alcançar o vaso. Aham. O que isso significa? Semente. Lembre do formato. É, eu sei. Vá em frente. O maior homem ou árvore sem mim nunca nasce. É, é semente. Enigmas ridículos. Então, é uma porta mesmo. Ótimo. Aquele chifrudo voltou. O que ele quer agora? Eu odeio esse cara. Ele vai voltar.
Ah, não. O barco não tá aqui. Ainda tá do outro lado do lago. A gente tem mesmo que descer aqui de novo? Você viu algum outro caminho? Não. Então? Tá na merda da tua boca. Não tem como voltar pra cima daqui, sabia? Eu sei. Que ótimo, não dá pra ver quase nada. Ainda tem luz. Se fica. Eu roubo ela, só pra lá. Mas era. Meu Deus do céu. Me ajudaria se você segurasse a luz pra eu conseguir ver onde tô atirando. Use os ouvidos. Se adapte. Tô tentando. Já podemos ir? Já estamos aqui faz um tempo. Ah,
Já podemos ir. Vocês parecem estar... Tem um templo abandonado em Midgard que um anão transformou num depósito pessoal. Abarrotou com todo tipo de tesouro que encontrou nas suas viagens pelos reinos. Pelos reinos? Que reino ele visitou? O que ele encontrou? Fafnir era um colecionador agressivo de artefatos mágicos. Quanto mais coisas ele tinha, mais desejava. Para ele, nenhum reino ou relíquia era perigoso demais. Certa vez, ele se aventurou em Niflheim, atrás de uma pedra de Amolai. Aposto que era uma ótima pedra. Essa história tem objetivo? Tem sim! Por acaso, eu tenho uma pedra de entrada pro depósito do Fafnir. Deve ter algo útil por lá. Legal. Obrigado, Sindri. Não há de quê. Ah, e... se acharem a pedra de Amolai... bom, seria muita gentileza se a trouxessem pra mim. Recomendo cautela caso vá ao depósito. Na última vez que fui lá, tinha sido dominado por todo tipo de nojeira. Seu amigo não vai ficar chateado se a gente roubar tudo? Ah, não, não, imagina. Ele morreu. Ah, sinto muito.
Pra onde, meu filho? Esperando o quê? Estamos perdendo tempo aqui. É hora de ir. Tanto faz. Vocês já conseguiram ir ao depósito do Fafnir? Cuidado no caminho. Não sobrou ninguém legal por aqui depois que as pessoas se foram. Tipo, eu odeio generalizar, mas a maioria... Venha. Tá bom. Você consegue mesmo carregar isso? Não quero que você fique para trás quando atacarem. Fique atento e quieto. Pai, está com você.
garoto. Atire. Eu sei como funciona. Até que enfim. Dá pra usar o mesmo vaso de areia que levou a gente pra baixo antes. Quero sair logo daqui. Mas não vai. Podemos continuar? Quem tem tempo pra essa bagaça? Tira só que me fala mesmo.
Pra cá tem mais bosta, mais bosta. Sou bandida!
Não, não pode ser. O que diz? Que cometemos um grande erro. Ajudamos o lado errado? Eu... Vou adivinhar. Você vai me dizer que avisou pra gente não se envolver. Agora chega. A gente pode ir. Você lembra a resposta? Lembro, sim. Garoto, leia isso. Garoto, o que diz aí? Você só fala comigo quando precisa de alguma coisa. Você tem algo a me dizer? Eu disse que você só fala comigo quando quer que eu traduza alguma coisa. Se a mamãe estivesse aqui... Se a sua mãe estivesse viva, nós nem estaríamos aqui. Atreus. Esquece. Está bem.